quadro Café com Poesia de hoje, em homenagem ao nosso querido e eterno Dr. Laurir. E eu disse o seguinte: no dia 9 de maio de 47 anos, em um pequeno distrito do sertão paraibano, Brejo, um dia de alegria, pois Brejo recebia seu mais nobre ser humano. Foi Deus quem fez o plano e Leolina concebeu. No dia do nascimento, uma estrela se acendeu, e esse acendimento foi bem na hora e no momento que Dr. Laurir nasceu. Seu Livaldino recebeu de Deus o maior presente, e via-se que o menino era muito inteligente, tinha o dom do saber. Esse veio para fazer nossa Brejo diferente. Batalhou constantemente e se formou em medicina. Para trabalhar pelo povo, o Dr. Laurir tinha sina, em hospital grande foi trabalhar, mas preferiu voltar para sua cidade pequenina. Laurir cumpriu sua sina e de nós nunca esqueceu. Por toda sua vida, Laurir nos atendeu, de dia ou de madrugada, levantava na hora chamada para cuidar do povo seu. Mas te dei meu adeus, sem poder me despedir. As lágrimas rolaram no rosto e começaram a cair. Brejo perdeu o melhor amigo. Que Deus esteja contigo, eterno Dr. Laurir. A você, Dr. Laurir, receba meu muito obrigado por da barriga da minha mãe um dia ter me tirado e por sempre que precisei e ao Senhor procurei, sempre esteve do meu lado. Foi um homem abençoado e da gente teve aprovo. Nunca mediu esforços para atender bem ao povo, mas rasgastes o véu e espero que no céu possa te encontrar de novo. Quem defendeu sempre o povo com muita humildade, deixou nossa Brejo ficar na orfandade. Foram retos os passos seus, atendeu o chamado de Deus e foi morar na eternidade. No dia 12 de junho, de Laurir Deus precisou, e numa viagem sem volta, para o céu ele embarcou. Com sua chegada por lá, toda Brejo ficou a chorar, mas Deus se alegrou. Dr. Laurir, a você que sempre lutou pelo povo com carinho, foi um guerreiro que deixou seu legado e seu caminho. Viveu com esplendores e a Brejo dos doutores ficou sem o seu pai. Valeu, Dr. Laurir. Obrigado por tudo e por tanto que fez pelo povo de Brejo Santos.